Olá, amigos da Dolzente Brasil, trazendo aí bastante CDs variados que a gente vai colocar aí no saldão, tá bom? Preços abaixo do valor de venda, então é para aproveitar e completar a coleção. Começando aqui com Paralamas de Sucesso Acústico MTV, tá bom? Os Incríveis Anos 70, tem vários sucessos aqui. CD Book, isto é, Pop Rock Brasil, volume 2. É bem legal, isso aqui não saiu à venda em loja, tá? Tem um livreto aqui falando sobre as músicas que tem no CD. E tem o CDzinho aqui na parte de trás, que é um CD promocional. Isso aqui não saiu à venda em loja, tá bom? Tem vários sucessos aí da música nacional. Pop rock nacional, aí, ó. É bem bacana, tá? O CD acompanha o livreto. Vamos lá. Continuando aqui de Cro, Jovelina Pérola Negra, músicas românticas aí, Unchained Melodies, tem várias músicas românticas legais aqui nesse CD. Grupo Pixote, isso aqui também foi CD promocional. Deixa eu abrir aqui pra galera ver, ó. Tá bom? CD promocional aí que não saiu à venda em lojas. Aí, ó. John Mellencamp, bem bacana também. Músicas Imortais do Cinema, volume 4. Sucessos internacionais aí, ó. Tem várias músicas bacanas aí nesse CD. Se eu não me engano, são remixes, tá bom? Sucessos internacionais 98. São músicas aí dos anos 90, ó. CD original. Hot Hits 94. Nostalgia, volume 1. Aí, ó, vários sucessos também. Festival de Sucessos promocional aí da loja Hermes. Isso aqui também não saiu à venda em loja, é promocional, tá bom? Aí, ó, as faixas. Tem várias faixas legais aí, para aproveitar.